Vocês acabaram de presenciar um relógio cumprindo a sua função, a de marcar o tempo, certo? Isso porque vocês estão bem aqui, assistindo esse filme, me vendo, me ouvindo. E se eu perguntasse o que aconteceu nesses 60 segundos? Com certeza, em um único minuto, foi possível muito. Uma infinidade de acontecimentos que alegraram, entristeceram, entusiasmaram, que comoveram e que mudaram a vida de pessoas. Ou que simplesmente não significaram nada. Como o que aparentemente aconteceu aqui, quando todos observavam um relógio exercendo a sua função. E, no entanto, existe uma regra implacável que torna um minuto precioso, seja ele um momento de um grande acontecimento ou não. O que torna cada minuto único é justamente o fato de ser impossível recuperá-lo. Sabe aquele minuto do qual estávamos falando? Pois é, ele não volta mais. Nunca mais. Assim é o tempo. E é sobre o tempo, aliado ao desejo constante de fazer melhor, que a Fundação São Francisco Xavier quer falar a todos vocês nos próximos minutos. De situações pode ocorrer em um único minuto, imagine um ano inteiro. A Fundação São Francisco Xavier tem o orgulho de apresentar os resultados obtidos em 2005. Resultados que não foram construídos apenas esse ano, mas que são frutos de um trabalho contínuo. Para a Fundação, todo segundo é precioso, pois representa uma nova possibilidade de cura para um paciente, um aprendizado importante para um aluno, ou mesmo um momento emocionante vivenciado pela plateia. Em 2005, a Fundação São Francisco Xavier investiu R$4.196.000 em obras e instalações. Em informática, foram R$1.713.000. Os investimentos em bens patrimoniais e equipamentos totalizaram R$2.672.000. Em capacitação profissional, foram R$795.000. O faturamento da Fundação ultrapassou 109 milhões, um crescimento de 21,2% só esse ano. Para alcançar números tão expressivos, é preciso se esforçar ao máximo e não perder um segundo sequer. Quer ver? Vamos voltar ao tempo e relembrar ações e investimentos que foram fundamentais para os resultados obtidos hoje. A Unidade 2 do Hospital Márcio Cunha, inaugurada no ano passado, está funcionando em sua plenitude. Mas do projeto à inauguração, foram mais de R$26 milhões investidos em 7.400 metros quadrados de área construída e mais 46 mil metros quadrados de área pavimentada e ajardinada. Toda essa estrutura aliada a um atendimento humanizado, a profissionais especializados, equipamentos de ponta com conforto e dignidade para os pacientes. Em 2005, a nova unidade foi responsável pela ampliação de atendimentos em diversas áreas da saúde. Foram realizadas 6.900 internações e cerca de 3.100 cirurgias. Exames de patologia clínica, radiologia geral, ultrassonografia e endoscopia digestiva totalizaram 78.500 pedidos realizados. O mais importante é saber que tudo isso está disponível para os cidadãos do Vale do Aço e região, principalmente pelo Sistema Único de Saúde. Não é mesmo, dona Regina? Eu acho o meu atendimento do SUS maravilhoso. Não tenho o que reclamar. A gente tem a sensação de que nem está no hospital, que na verdade a gente está num hotel. É o que eu sinto. E olha que estamos falando apenas da Unidade 2, do primeiro hospital do país a receber o certificado de acreditação hospitalar com excelência. E quanto à Unidade 1 do Hospital Márcio Cunha?
Vamos ver as mudanças ocorridas nesses últimos anos e o que elas representam realmente para a população. Nessa delicada situação, a luta pela vida desafia o próprio tempo. Um momento decisivo que exige recursos de alta complexidade. Recursos que o Hospital Márcio Cunha disponibiliza. Graças ao credenciamento em alta complexidade cardiovascular, pacientes que antes precisavam ser removidos para Belo Horizonte, agora dispõem de todo atendimento necessário, bem aqui. Determinada pela Portaria 517, de 5 de outubro de 2005, o credenciamento do Hospital Márcio Cunha para alta complexidade cardiovascular constitui um marco para a Fundação, para o hospital e para a população do leste de Minas Gerais. A Fundação São Francisco Xavier se orgulha em poder transformar cada segundo em novas possibilidades. São recursos e investimentos realizados todos os anos e em todas as unidades da Fundação, com o único objetivo de oferecer o melhor em saúde, em educação e cultura à nossa comunidade. No entanto, é preciso reconhecer que as conquistas erguidas até aqui somente foram possíveis devido ao trabalho incessante de profissionais dedicados. Uma equipe que não poupa esforços para melhorar a nossa realidade, tornando-a mais justa, mais digna e com melhores condições para todos. Isso sim é responsabilidade social. E essa é a filosofia da Fundação São Francisco Xavier. Para tornar-se credenciado em alta complexidade cardiovascular, o hospital passou por reformas, ampliações, investiu muito em tecnologia, em recursos materiais e humanos. Nos últimos anos, foram realizados grandes investimentos na UTI coronariana, ampliação da UTI de atendimento geral e hemodinâmica. O número de leitos da UTI passou de 10 para 20. O bloco cirúrgico do hospital e a sala de recuperação pós-anestésica foram reformados. Duas salas de cirurgias foram adequadas para atender cirurgias cardíacas. As reformas e adequações tornaram possível a implantação de procedimentos de diagnóstico, como cateterismo cardíaco e arteriografia, e procedimentos terapêuticos como angioplastia coronariana com implante de stent. O credenciamento em alta complexidade cardiovascular representa um grande avanço para o hospital e, sem dúvida, resulta dos constantes investimentos vislumbrados e efetuados por seus gestores. As reformas ocorreram em muitos outros setores. Milhões de reais foram investidos em unidades do hospital, que também passaram por reformas e ampliações. Novos equipamentos foram adquiridos e as unidades do serviço de apoio foram reestruturadas. A recepção do hospital e a praça de alimentação foram modernizadas. Investimentos em informática possibilitaram maior agilidade nos serviços prestados. A consolidação de tudo o que foi implantado, ampliado e melhorado nas instalações e nos serviços do Hospital Márcio Cunha reflete diretamente em seus resultados. Em 2005, o hospital obteve um faturamento de R$ 61.785.000. Foram realizadas mais de 26.600 internações, 11 mil cirurgias e 5.200 partos. As sessões de diálise chegaram a 21.900 e os transplantes a 15. Os exames laboratoriais somaram mais de 665 mil e mais de 6.300 transfusões de sangue foram realizadas. As radiografias ultrapassaram 94.500 pedidos e foram realizadas mais de 10 mil tomografias. Já as ultrassonografias chegaram a 48.500. Ao todo, mais de 33.800 registros gráficos foram realizados. E a busca incessante por um atendimento humanizado e cada vez melhor não para. A Fundação São Francisco Xavier, além de toda incorporação tecnológica, amplia o conhecimento dos seus efetivos, investindo sempre em cursos de capacitação profissional. Em parceria com os governos estadual e municipal,
Através de suas secretarias, em 2005 o Hospital Márcio Cunha pôde contar com os recursos do PROHOSP. E assim, com os recursos próprios e do governo, foi possível a realização de cursos e palestras, como a Jornada de Neurologia, o treinamento de prevenção à infecção hospitalar e o curso de reanimação neonatal da Sociedade Brasileira de Pediatria, entre outros. Responsabilidade social. Este é o verdadeiro motivo que faz com que a Fundação invista em qualquer tempo em recursos humanos, físicos, materiais e em tecnologia avançada. Nestes 36 anos de existência, não houve um único objetivo que superasse essa enorme vontade de melhorar os cenários educacional, social, cultural e de saúde do Vale do Aço. Para que a Fundação São Francisco Xavier possa exercer a sua maior vocação, a de elevar a qualidade de vida da população, ela também precisa estar saudável, ser financeiramente sustentada. E o Uso Saúde tornou-se um forte pilar dessa grande obra. O crescimento da operadora de planos de saúde superou o próprio tempo. Em 3 anos, o Uso Saúde passou de 80 mil para 124 mil usuários em 2005. A expectativa é de que em 2006 este número chegue a 130 mil. Serão 50 mil novas vidas, um crescimento de 62%. O grupo Magnesita e a Cosipa foram importantes adesões ao quadro de clientes do Uzi Saúde, representando mais de 50 mil vidas. Por isso, o crescimento da operadora extrapola os limites do Vale do Aço. Além da sede em Ipatinga e escritórios em Caratinga, Vitória e São Paulo, o Uzi Saúde mantém o centro de atendimento em Belo Horizonte e em Santos. Isto sem falar da ampla rede de atendimento, que além de 2 unidades hospitalares próprias no Vale do Aço, conta com mais de 3 mil credenciados entre médicos, clínicas e laboratórios, e mais de 100 hospitais em Minas Gerais, São Paulo e Espírito Santo. O call center do Uzi Saúde atende cerca de 20 mil ligações todos os meses. Este é um importante instrumento de aproximação entre os clientes, a população e o Uzi Saúde. Uzi Saúde, bom dia. Em que posso ajudá-lo? Não é por acaso que o Uzi Saúde vem ganhando nota máxima dos seus usuários. A excelente aprovação resulta de investimentos e melhorias em diversos setores. Em 3 anos, as instalações do Uzi Saúde foram reformadas. Investimentos em informática possibilitaram maior agilidade no atendimento. O Uzi Saúde tornou-se a primeira operadora de planos de saúde de Minas Gerais e a terceira do Brasil a conquistar a certificação ISO 9001. Quando há empenho de verdade, a certificação deixa de ser um título conquistado e torna-se consequência de um trabalho de excelência. E os resultados obtidos em mais um ano de atividades comprovam a ascensão do Uzi Saúde. Em 2005, o Uzi Saúde obteve um faturamento de R$ 23.061.000, alcançando um resultado financeiro de R$ 6.075.000. As internações, custeadas pela operadora, chegaram a R$ 13.600.000. A menor unidade operacional da Fundação e a mais lucrativa também é prestigiada pela comunidade. E por falar em reconhecimento, vamos ser justos. Há alguns anos, uma das unidades da Fundação vem superando todos os limites, alcançando resultados que a colocam como uma prestadora de serviços muito à frente do seu tempo. Mais uma vez, o Centro de Odontologia Integrada apresenta resultados avançados. Aqui o sorriso é de satisfação. Isso porque o Centro de Odontologia apresenta os melhores indicadores de saúde bucal do Brasil, que estão também entre os melhores do mundo. São resultados que superam as metas da Organização Mundial de Saúde para o ano de 2010. Vamos ver alguns exemplos. O índice que indica o número médio de dentes atingidos por cárie é chamado de CPOD. No Brasil, entre as crianças com idade de 12 anos, esse índice chega a 2,7. Mas entre os usuários do Centro de Odontologia, o CPOD é de apenas 0,1. A meta da Organização Mundial para o ano de 2010, entre as crianças dessa faixa etária, é de CPOD abaixo de 1. Se desde 1995 o Centro de Odontologia já apresenta índice abaixo de 1, o
Então, por quantos anos a comunidade de Usimina está à frente das demais comunidades? No Brasil, o percentual de adolescentes com idade de 15 a 19 anos que possui a dentição completa chega a 55%. Hoje, entre os jovens que frequentam o centro de odontologia, 99% apresentam a sua dentição completa. Os resultados registrados em pacientes adultos do centro também são altamente satisfatórios. 95% dos clientes com idade entre 35 e 44 anos apresentam 20 ou mais dentes funcionais na boca. A meta da Organização Mundial, de 75%, também já foi superada pelo centro. Geralmente, a idade compreendida entre 35 e 40 anos é considerada padrão para a análise do impacto das doenças bucais na população. Isso significa que a população adulta do Sistema Usiminas apresenta os melhores índices de saúde bucal conhecidos. Viu só? Um sorriso realmente saudável. Este é o princípio que rege o trabalho do Centro de Odontologia. Seus profissionais sentem-se honrados em atender os 35 mil usuários e contribuir para que todos eles apresentem sorrisos verdadeiros. Em 2005, o Centro de Odontologia Integrada concluiu 249.500 atos odontológicos. Foram 94.500 consultas realizadas pelas clínicas básica, restauradora e preventiva e mais de 41.650 altas, sendo 12.550 preventivos e 29.100 reabilitadores. O centro obteve faturamento da ordem de R$4.900.000. Se o diferencial do Centro de Odontologia é estar sempre à frente do seu tempo, para o Colégio São Francisco Xavier, o mais importante é estar presente o tempo todo. Isso porque os gestores e os educadores do colégio sabem bem que os conhecimentos adquiridos na escola são para a vida inteira. O tempo que uma pessoa se dedica ao aprendizado interfere em todo o seu caminho. Há 43 anos, o Colégio São Francisco Xavier tem a missão de garantir ensino e educação de qualidade a crianças e adolescentes do Vale do Aço. O tempo de aprender é o tempo de explorar os campos do conhecimento. Quando você entra na escola, está adquirindo a capacidade de conquistar o mundo inteiro. O compromisso do Colégio São Francisco Xavier é com a educação realmente qualificada. Um marco para o colégio ocorreu em 1997, quando se tornou a primeira escola do Brasil no seu segmento a obter a certificação ISO 9002. Posteriormente, em 1999, houve o seu primeiro congresso de educação, com o tema Educação, uma perspectiva de cidadania. 3 anos depois, era realizado o segundo congresso da educação, com o tema Responsabilidade Social. Um dos mais importantes resultados do segundo congresso foi o projeto Espaço para o Talento. Poderia haver um nome melhor para esse lugar do que Espaço para o Talento? Oficialmente lançado este ano, o Espaço para o Talento foi criado a partir do projeto Ser Mais, da Fundação. E vem, há mais de 2 anos, observando os alunos sob o ponto de vista do potencial. Depois de 2 anos elaborando uma metodologia específica, desenvolvendo as mais eficazes ferramentas pedagógicas para avaliação do potencial infantil, o Espaço para o Talento chega à sua terceira etapa, inserindo o plano individual de interesses, em que cada um dos talentos tem suas atividades elaboradas exclusivamente para atender às suas necessidades. Desde a sua implantação, o projeto já atendeu mais de 300 crianças de diversas escolas da rede pública, oriundas de comunidades carentes da região. Através do trabalho voluntário, com profissionais e empresas de diversas áreas, o integrante do projeto tem a oportunidade de desenvolver sua habilidade, sendo acompanhado por facilitadores. Saber que o projeto Espaço para o Talento é hoje uma realidade deve encher de orgulho não só a Fundação, o Colégio, mas todos da comunidade. E se ele é fruto do segundo Congresso de Educação, imagine o que vem por aí, após a realização, este ano, do terceiro Congresso de Educação.
Mais uma vez, os educadores do colégio e de outras escolas do Vale do Aço se reuniram para discutir os desafios da educação na atualidade. Adaptar metodologias de ensino à nova realidade é aproximar a escola do aluno. É perceber que existem novas necessidades. O aprendiz de hoje já não é mais um indivíduo regional. Ele é um sujeito global, mas sem perder a sua origem. A cultura é mais do que nunca a referência do seu verdadeiro lar. O aprendiz de hoje quer se expressar de várias maneiras. Quer colocar a sua poesia em uma tela. Quer produzir beleza. O novo cidadão aprende na escola a importância do desenvolvimento sustentável. Desde bem cedo, torna-se consciente, preocupado com as questões ambientais. Para que as aulas sejam atrativas, a Fundação investe em capacitação profissional e os seus professores se empenham para valer. Através de cursos como o MBA Educação, os professores do São Francisco se preparam para atuar na nova instituição educacional. Voltar às salas de aula e absorver novos conhecimentos é fundamental para a educação do terceiro milênio. O desempenho dos professores reflete no desempenho de seus alunos. É por isso que esse time é campeão. Em 2005, o índice de aprovação no vestibular foi de 85%, uma verdadeira goleada. Além desse excelente resultado, existem outros números que devem ser comemorados. Em 2005, o Colégio São Francisco Xavier obteve faturamento da ordem de R$ 9.100.000. Cerca de R$ 139.000 foram destinados à melhoria de instalações. As concessões de bolsas de estudos totalizaram R$ 2 milhões. Educação é fundamental. Não há limites para quem se entrega às práticas do saber. Mas, além das salas de aula, existe uma outra maneira de fazer novas descobertas. Se a educação que recebemos nos acompanha todo o nosso tempo, a arte nos permite parar o tempo. Diante de uma verdadeira obra de arte, o tempo simplesmente desaparece. Aqui no Vale do Aço, a população pode contar com o Centro Cultural Usina Minas, que abriga um dos teatros mais bem equipados do Brasil. Além da Galeria Hideo Kobayashi, onde são realizadas exposições e atividades artísticas e educativas. Também em Ipatinga, o Teatro Zé Longuinho, há 11 anos é palco oficial da arte e da cultura. Esses espaços são administrados pelo Instituto Cultural Usina Minas, o Use Cultura, e mantém o Vale do Aço inserido no contexto nacional e internacional das artes. Somente nos últimos 3 anos, mais de 900 espetáculos foram realizados e mais de 330 mil pessoas estiveram nos teatros. Vejam quantos momentos inesquecíveis foram proporcionados pelo Use Cultura, dentro e fora dos seus limites físicos. O Teatro Zélia Holguin comemorou 10 anos em 2004. Nesta década, suas instalações abrigaram cerca de 700 espetáculos, mais de 3 mil artistas e 200 mil espectadores. Também em 2004, mais de 7 mil pessoas compareceram ao Ipatingão para participar da Missa dos Quilombos, em comemoração aos 40 anos de Ipatinga. No Parque Ipanema, o projeto Passarela da Cultura Use Minas ofereceu espetáculos gratuitos de dança, teatro e música durante 11 dias. O programa Ação Educativa levou milhares de crianças, jovens e adultos a conhecer um pouco mais sobre o mundo da arte. Este ano, a Passarela da Cultura Use Minas proporcionou novamente espetáculos gratuitos para a comunidade. E em janeiro, a campanha de popularização do teatro e da dança movimentou os espaços culturais do Use Cultura e a produção artística do Vale do Aço. Em 2005, o Use Cultura desenvolveu programas variados, realizando uma programação exclusiva. E os espaços do Use Cultura ainda estiveram abertos para receber a produção local. E mais uma vez, os números impressionam. Vejam só. Neste ano, mais de 200 mil pessoas prestigiaram a programação do Use Cultura. Foram mais de 300 espetáculos nos dois teatros. Somente no Teatro do Centro Cultural, 85 mil pessoas estiveram nos 250 espetáculos e eventos realizados. A Galeria Hideo Kobayashi recebeu exposições nacionais e internacionais, como a de Pierre Verger, Manfredo Souza Neto, Ronaldo Fraga e A Volta ao Mundo em 80 Jogos. Em 2005, a atuação da Ação Educativa cresceu ainda mais.
Atividades de formação artística e de público, como, por exemplo, visita guiada, receberam cerca de 18 mil pessoas somente este ano. A Fundação, através do Uso e Cultura, inaugurou ainda um verdadeiro templo da cultura e do saber, a Biblioteca Central de Ideias. A biblioteca completa a grandiosa estrutura do Uso e Cultura dedicada à produção, promoção e difusão cultural no Vale do Aço. Além dos 2.500 títulos à disposição dos visitantes, o novo espaço possui auditório para cursos e oficinas, disponibiliza periódicos e acesso à internet. Além de administrar os espaços do Centro Cultural e Teatro Zé Leoguinho, o Uso e Cultura também é responsável pela gestão da política de investimento cultural da Uso e Minas, que em 12 anos já investiu mais de 75 milhões de reais em cultura, através de leis de incentivo à cultura. A partir de 2005, o Uso e Cultura passa a gerir também a política de investimento cultural da COSIPA e ainda a controladoria por parte da Fundação São Francisco Xavier, da obra de construção do Teatro da COSIPA no Centro Empresarial do Aço, em São Paulo. A decisão de tornar o Uso e Cultura responsável pela política cultural da COSIPA atesta a eficiência do Instituto como gestor de investimentos culturais. Seu objetivo é fazer com que as empresas investam sempre buscando o desenvolvimento sustentável da cultura. Somente este ano, o Sistema Uso e Minas investiu mais de 22 milhões de reais. Investir em cultura não é apenas proporcionar divertimento à população. É ampliar horizontes, é ajudar a aquecer a economia de uma cidade e contribuir para o seu desenvolvimento humano, econômico e social. Cultura, educação e saúde. Esses são bens preciosos para todos nós. A Fundação São Francisco Xavier sabe bem disso. Sabe também da sua grande responsabilidade como braço social da Uso e Minas. E por isso, faz do tempo um forte aliado na busca da própria superação. Ano a ano, investindo e aprimorando, ampliando suas ações para oferecer o melhor à comunidade. Em mais um ano, a Fundação São Francisco Xavier obtém resultados surpreendentes, alcançando importantes conquistas. Foram resultados que se traduziram em significativas melhorias na saúde, na educação e cultura da nossa gente. Isso é o que resulta quando os setores público e privado se unem com o propósito superior de promover o desenvolvimento humano e o bem-estar social. Tenho certeza de que as vitórias obtidas até aqui representam apenas o começo de um novo tempo para a nossa comunidade. Parabéns à equipe que faz da Fundação São Francisco Xavier um motivo de orgulho para o Sistema Uso e Minas. Viram o quanto podemos fazer quando unimos o nosso tempo ao desejo de progredir e de melhorar? Esse é o segredo da Fundação São Francisco Xavier. Transformar o tempo em empenho, em melhoria contínua, em trabalho incessante, em excelência. E o melhor, poder compartilhar tudo isso, cada uma das conquistas alcançadas ao longo dos anos pela Fundação e as conquistas que ainda virão, são para a sociedade. São resultados construídos sob os alicerces da responsabilidade social e que o tempo não pode apagar. Resultados erguidos por vocês e revertidos em bens valiosos para todos nós.